E senhoras e senhores, você que está na live pode julgar, tá? Você que está vendo esse vídeo no YouTube, julgue, mas sem pegar pesado. Porque a gente vai ver a música do Jhené, que é o Gusta que está no chat. Dá oi aí, dá aí, oi aí, Gusta. Dá um oi, vai, dá um oizinho. Jhené. Ele usou o pedido de react do mês dele para pedir a própria música. Vamos lá, musiquinha sobre Genos de One Punch Man. Let's go. Meus mano, aqui é o Genério e o bagulho é o seguinte: essa música aqui também vai Jhené. estar disponível na sua plataforma digital favorita. Vai ouvir lá, pô. Link na descrição. Jhené. Mano, não sei por que do nada me veio uma música do Avenida de Sevenfold na cabeça. Não me pergunte por quê. Metade humano, metade O nome da música é Wrecking. louco por vingança, inimigos me esperem. Deixa eu abaixar um pouquinho, vai. As coisas ser assim, até os meus pais morrerem. Eu era só humano antes disso acontecer. Com 15 anos eu não imaginava o que ia ver. Um ciborgue louco, minha Gente, vila atacou e minha família o pior é que eu não matou. sei porra nenhuma da Eu história do quero minha Genos. vingança, então por favor me ajude. Mas sou apenas uma criança. Como vou vingar todo mundo? Se eu destaco sendo, me deixo mais forte. Para completar minha vingança, eu vou matá-lo com minhas próprias mãos. Mas depois Então ele virou o que ele é para se vingar de quem matou a família dele. Ok. História clássica de Shonen. História clássica de Shonen. E pra completar, ele se tornou o que matou a família dele em busca da vingança. Salvo pelo Saitama. Eu estava prestes a perder. Acabei abaixando minha guarda. Então Saitama aceita ser um. Foi na luta contra a Mosquita que eles se conheceram. Não sabia. Mas, pô, Genos, como é que você quer bater no Saitama, porra? Encontro o rei do mar profundo. O inimigo ficou muito forte com a chuva. Eu preciso salvar aqui todo mundo. É só eu e ele, então não terei nenhuma ajuda. Porque nunca aprendo, abaixei minha guarda de novo. Aí. Aqueles que puderem correr, por favor, saiam. Eu sou um herói, não tenho medo de morrer pelo meu povo. Vocês têm que sair vivo, vou distraí-lo então. Mas vejo um ácido. Joga em direção a uma garota pra matá-la. Não me sacrificou. Acho que vou morrer, mas o que importa é que ela está salva. Então meu mestre Saitama vem no momento de sufoco. Com apenas um soco. Caralho, por que? Todos, mas eles julgam. Por que que isso nunca foi citado em nenhum rap do Saitama que eu ouvi até hoje? Eu vou destruir ele com o meu incinerar. O herói rank S mais forte. Vou Incin me ah. que o mestre Saitama. Eu pensei que ia me incinerar de novo. Vamos lá, o Genos se fode em toda a luta? Pro Saitama chegar e matar tudo com um soco só, é isso? Ah, tá, então ele é só a escadinha. O Genos, no final das contas, é só a escadinha pro Saitama. Porra. Mano,
Por que que nunca foi citado mais detalhes sobre o Genos nas músicas do Saitama, né, mano? Por que eu não vejo tanto rap sobre o Genos assim no mundo do cenário geek? Na moral, porra, Vingança nunca... Não, Nívia, você escreveu errado, tá? O correto é: a vingança nunca é plena, mata a alma e a envenena. É citado, só que eles citam por 3 segundos e não dão muito destaque, infelizmente. Ah, o Genos é chato? Porra, mais chato que o Madara? Mais chato que a Yanokoji? Mais chato que o Hisoka? É que o Genos é muito importante pro Saitama, não sei por que não recebe tanto destaque, pois é. Não, não é de graça. Não é de graça, Gusto. Eu só tô citando personagens que são super estimados pra caralho nos animes populares. Mais chato que os vilões de Tokyo Revengers? Porque todos os reacts que eu fiz de música sobre vilão de Tokyo Revengers é um mais merda que o outro. E não merda de ser um filho da puta, mas merda de ter uma história fraca, tá ligado? Eu, honestamente, eu queria entender o porquê que o brasileiro ama tanto, hypa tanto Tokyo Revengers. Porque as melhores histórias precisam de bons conflitos. Os melhores vilões precisam de boas motivações. As motivações dos vilões são uma merda. E os conflitos são um horror. O Zenitsu é chato, eu sei. Mas porra, tem gente mais chata. Tem muita gente mais chata do que o Zenitsu, velho. O Zenitsu é chato, mas tem muito personagem mais famoso, mais hypado, que é mais chato que o Zenitsu. Mas enfim, povo. Você que tá vendo esse vídeo do YouTube, muito obrigado pela sua companhia. Até a próxima e eu fui. Tchau, tchau.